Nós estamos aqui no Parque São José Operário, onde na noite de ontem um assalto acabou acontecendo. Três elementos teriam entrado aqui esse estabelecimento e praticado um assalto. As informações que no momento do assalto estava a empresária e também o seu marido, que foram rendidos pelos criminosos. As informações que eles estavam em duas motos. Uma ficou lá na esquina e a outra veio aqui para a porta do estabelecimento com dois criminosos armados. Nós vamos adentrar aqui o estabelecimento para conversar com a empresária e também com o proprietário para obter mais detalhes a respeito do ocorrido aqui na distribuidora de água Arca da Aliança, que fica aqui no Parque São José Operário. A empresária estava aqui dentro, junto com o seu marido, quando os dois criminosos adentraram aqui a distribuidora. Esta câmera de monitoramento registrou o momento em que eles já estavam aqui dentro. As informações que eles acabaram levando, um aparelho de televisor que estava aqui no estabelecimento, como também uma certa quantia pequena em dinheiro. A família estava aqui trabalhando, já descarregando os caminhões no final do dia, quando acabaram aí sendo surpreendidos pelos dois criminosos que acabaram adentrando aqui o estabelecimento. As informações também é que eles estavam utilizando de arma de fogo, municionada, e todo o tempo ameaçava o empresário e a empresária de morte. Eles foram colocados aqui na parte da residência, foram rendidos e acabaram sendo colocados aqui dentro, amarrados, né? Aí, logo em seguida, quando eles saíram, já pegaram o televisor da residência, a quantia em dinheiro de aproximadamente R$150 e acabaram aí levando. Ainda levaram perfumes da Natura ou entre outros objetos. As informações também das vítimas é que eles estavam bastante nervosos, né? E ameaçavam o tempo todo o empresário de morte. E ainda chegou a dar aí umas duas coronhadas na cabeça do empresário. Câmeras de monitoramento registra o momento em que eles estavam entrando e saindo aqui do estabelecimento. Ainda no dia de hoje, a empresária é bastante nervosa por conta aí do ocorrido, né? Aqui é uma distribuidora de água, né? Que fica aqui no bairro Parque São José Operário, aqui próximo ao bairro Vila Pedro Brito. E eles estavam aqui, neste ponto, quando os dois criminosos acabaram adentrando e praticando o assalto. Já deram uma porrada, bem que eu tomando o galão. Já deram uma coronhada ou foi um soco aí? Uma pancada com revólver. Uma coronhada, né? O senhor tá conseguindo nem falar, né? Eu tô muito, sei lá, agradeço a Deus. A gente estava aqui descarregando o caminhão, né, de água, os meninos descarregando aqui, isso é de costume a gente descarregar. E aí terminamos de descarregar os cheios, fomos carregar os secos para voltar novamente para a fonte. Quando de repente a gente já estava terminando, os caras invadiram aqui. Se você quiser entrar para conhecer. Vamos entrar aqui? Com licença, viu, gente? Olha só aqui, ó. Tem essa câmera aqui, eles não perceberam que tinha essa câmera. Sim. E aí meu esposo saiu e aí fomos para cá, onde eles levaram o resto das coisas. Tava o dinheiro dos meninos aqui, R$160 que era para pagar o descarrego dos meninos. E aí quando ele olhou para lá, ele viu o monitor com as câmeras. E aí, o monitor ficava bem aqui nessa estante, né? Exatamente. Olha aqui, João, o monitor das câmeras de segurança, né? Porque sempre a gente fica vendo o que está acontecendo. Aí eles arrancaram tudo aqui, eles não perceberam, eles são tão assim, sem noção, que fica gravado é aqui, é o... Olha aí, ó, ficou gravado, o HD, né? Isso, aqui é o HD, que fica gravado tudo o que acontece nas câmeras, eles levaram a televisão e deixaram o HD. Então tá bem fácil para a gente localizá-los. Por motivo do HD que está aqui. E também tem uma câmera dentro do depósito, localizando tudo que está acontecendo. Aqui foi a caixa de produtos da Natura. Olha aqui, gente, que situação, né, que aconteceu aqui nessa localidade. Para olhar, para conferir a mercadoria, estava aqui dessa situação. Eles levaram o que puderam, pegaram uma sacola grande que estava aí. Aqui é perfume, né, do caiaque. É, da Natura. A caixa chegou hoje. Tem problema de pressão, ele já estava caído ali. Ainda deram uma coronhada na cabeça dele, porque disse que você não podia correr, e ele correu. E aí, essa situação que nós estamos vivendo. Qual é o nome da senhora? Meu nome é Leila. Dona Leila, né? A senhora que é proprietária aqui do local. Sim, né? Eu e meu esposo, Deusdete, que é conhecido como irmão. Irmão. O
que eles falavam aí na hora aí? Que não, que só queriam levar as coisas. Ele sabia de tudo, ele estava sabendo de tudo e queria só o dinheiro e dar o dinheiro, levar o meu celular. Eles são tão... Só você ter uma ideia. Eles sim, vamos acompanhar aqui. Vamos acompanhar aqui toda essa situação. Viu, gente? Olha só aqui, ó, a dona Leila, né? Isso. Meu celular pessoal estava bem aqui e estava aqui o do meu esposo. Esses porta-retratos estavam assim, né? Do meu esposo estava aqui como tá, e o meu outro que é dos aplicativos. Quando eu e meu esposo caíram lá, mandando ele, mandando abaixar a cabeça, abaixo, não abaixa, e ele, quando ele arrancou a televisão, eu ainda consegui pegar os dois porta-retratos e fazer isso em cima dos outros celulares, foi Deus. Senão nós estávamos sem comunicação também, né?